Que algumas pessoas têm soco mais forte que outras. Existe um corpo com características genéticas privilegiada, mais vantajosa para lutar? Sim, existe características genéticas que favorecem uma pessoa a lutar. Assim como existe características que favorecem o cara ser um nadador mais eficiente, um corredor de 100 metros mais eficiente, um maratonista mais eficiente. Seria negar a biologia, dizermos que não tem pessoas que já nascem com aptidão para coisa. Provavelmente, um maratonista Aquele cara que vence uma maratona jamais seria campeão de um tiro de 100 metros ou 400 metros rasos. Porque a sua formação física ela é diferente. Você pode ver que a constituição muscular são diferentes. Muito se fala das fibras, fibras brancas, fibras vermelhas, que têm ativações diferentes, umas são mais rápidas, outras são mais lentas. Então, sim, existem características físicas. Que favorecem determinados esportes. E na defesa pessoal, especialmente na arte marcial, não é diferente. É, pessoas que têm fibras rápidas, pessoas que têm membros longos, conseguem ter uma envergadura maior, são pessoas que tendem a ter uma vantagem no combate. Porém, é óbvio que o treinamento estimula. Então, se você é um cara treinado, um cara que. Supre toda aí a sua capacidade técnica Você pode superar um cara que tem uma aptidão natural Mas o cara que tem aptidão natural Ele vai evoluir bem mais rápido que você Se ele usar a mesma dedicação É fato, ponto final Não vim aqui para criar historinha, ilusão É fato Ah, então eu vou desistir Não, não desista Porque é você contra você Você não tá competindo com o um parceiro de treino Você tá treinando para ser a sua melhor versão para se defender na rua O cara pode ser muito bom de, sei lá Rápido, mas eu tenho uma lâmina, e aí? Ou eu tenho habilidades de combate em que minhas, minhas técnicas superam. Seja a sua melhor versão sempre, porque você tem que ser a sua primeira linha de segurança.